Aguardando para mobilização. É melhor se aquecer. Acabou. A luta de verdade começa agora. Está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Veículo leve aqui. Hostil chegando na área. Olho no céu. Alvos na AO. Siga para o local marcado e assegure a área. Eu dirijo.
Hostil chegando na área. Olho no céu. Eu dirijo. Acima. Abortar o contrato. Acabou. Eu diria. Até você. Tá se aproximando. Vamos pra cima, segura. Tá se movendo.
Soldado inimigo ao caminho. Eu dirijo. Fante inimigo acima. Ligação ativada. Os custos das estações de compra foram ajustados. Fante inimigo acima. Eu dirijo. Fante inimigo acima. Eu dirijo. Está se fechando. Eu dirijo. Eu dirijo.
monte inimigo acima. Eu dirijo. Permanece. Vante inimigo acima. Vante inimigo acima. Eu diria. Chegando, marcando nova zona segura. Hostil chegando na área. Olho no céu. Eu dirijo. Thank you.
nada. Caixa de armamento aliada a caminho. Eu dirijo. Cinco restando. Vinte e cinco permaneceram. Perdemos essa. A gente volta mais forte na próxima vez. São só 10, dá pra ganhar. Permanecem. Atenção!